E é bom que o YouTube escolhe dias cirúrgicos pra dar merda, né? Tipo, dia que saiu da DLC do GTA, parece de propósito. Parece de propósito. Caralho, começa agora o que eu quero saber. É pra fuder. Começa na terra. Vai, Pimba, Chuca. Chuca, porra, mano, quem é esse filho da puta aqui? Ó, L3 é da pena mais velocidade, gente. Sai, sai. Eita! Eu fui sem querer, prometo. Nossa, quase que... O Didi blinkou e me fudeu, mano. Eu blinquei? Ah, não, não. Ah, eu quero ir para a água. Cai em cima do Doctor, mano. Cai em cima do Doctor. Peguei pra... A gente começou longe da água. O Chuca Brasil tá... Opa, já estamos chegando na água. Ó, o Chuca Brasil aí, o Chuca Brasil. Eita! Ah, tá caralho! Pô, Zero, sai daqui, Zero, que merda! É muito bugado, mano. Caraca, olha a velocidade. Ah, cara, na moral, mané. É no brejo, né, isso aqui? É no brejo. Caralho, velho. É isso, na valinha. Pai, que quem tá aqui no meu putinho, Zero? É o DJ. É o Dava, né? Que é tia. Tô aqui fudido. Passar ele já era. Ah, que legal, cara. Os caras vão. Olha a briga de novo. Olha que legal. Ah, vou usar essa tática também. Cuidado, Chico, filha da puta. É. Legal. É a tática. Ah, eu sou burro. Maluco, essa corrida foi muito bem feita. É muito maneiro. Opa. Não, porque na área que tem ali pra gente andar pela água, eles colocaram um slow. Pra você não usar. Peraí, gente, tá tem ligado? Espaço. Não precisa passar tão perto do meu bagulho. Mas não vai ter como eu aqui, ó. Não. Sai, Chuco! Tô sai, cheirando Chuco. Perdido, tava aqui. Filha da puta! Chuco? Ai, não! Sai, Caio! E tô aqui na humildade, né, Vidiano? Ah, humildade. Puta merda, fui enganado! Sai daqui, Caio! Caraca! Nossa, o Léo se fudeu sozinho, como você é burro, Léo? Caralho, nossa, tá todo mundo aqui, eu cheguei agora, tá abrindo os isolantes, hein? Pode ser. Porra! Roda zero. Não, cara, eu sou evangélico. Ele é o encaracolado. David Jones! Caraca, carquei alguém ali. Tô brincando. Eric Brasil e David Jones. Eric Brasil e David Jones. Fazer um off-road. Sai. Eita. Calma. Ó, tem uns coisinhas aqui. Caraca, o Didi pegou os dois. Ah, não pode sair. Calma. Sai, Eric Brasil. Sai, Eric. Olha que filho da puta. Caralho, eu caí no concreto. Meu Deus, velho. Você que bateu em mim. Você destruiu o meu tudo. Você destruiu o meu ovo. Você comeu o meu ovo. Vem de nata. Vamos, Caio, apresentai. Cara, tu tá caraca, eu não fiz nada. Me deu um puta pra sapeca. Tem 10 agora, não tem último, pelo menos. Que isso? Fecharam aqui. Atalha aí, Doc. Olha lá, só frente e pega. Nossa! Mano, tá juntando em alguém. Caraca, moleque, tá uma suruba aqui, velho. Ó, o grupo na frente, agora vai ficar essa suruba. Pelotão aí. Filho da puta, me fudeu, olha lá. Eita, tá se rodando aí, tá todo mundo se fudendo sozinho aí. Caralho, eu tô muito fudido, velho. Boa, Doctor. Ó, o Chicão, mas o Chicão. Você não tá não, cara. Isolado lá atrás, tá esqueceu? Tô em último. Isolado. Ah, merda, bati. Ai, não, ai, nossa. Nossa, ele de nada. Me fudeu, velho. Eu? Zero. Mano, esse vai, esse vai, é muito forte. Ó, eu grudando em vocês. Tá apertando o R3 na água? A buzina? Não, pra... Sim. Só que ele não... Virei barco. Caraca, Didi, não! Sai, Didi, não! Também não! Tá, mas tá com... Ajuda aí, você ligado, mano. Eu me jogar pra fora. É da hora, velho, essa corrida. Que isso aí? É da hora, é da hora. Caralho, bota aqui, tá uma suruba, uma farofa do caralho. Mano, fica muito mais da hora com ajuda em vácuo, mano. Caraca. Fica todo mundo junto. Muito mais disputado, velho. Caraca, olha isso, moleque. Olha isso, moleque. Aí, tá ninguém que tá conseguindo correr. Eu vou tirar a thumb assim, eu vou tirar a thumb. Vai. Isso aí, moleque. Vai. Vamos pegar esses caras aí, Doctor. Vamos pegar esses caras aí, Doctor. Vamos pegar essa vaca aqui, vamos cruzar a roda. Vamos lá. Tô chegando, oh, que isso aí? Ó, mano, esses vacos aí. Ó, o vaca é muito filho da puta. Caralho. Olha o bonde que tá aqui, velho. É, moleque, tá um bonde neurótico. Pega a gente aí, velho. Dá sim. Pera aí, porra. Para que dá, porra. Mas não dá pra passar direito. Meu pau fica caralho, duro! Caralho. Nossa, caralho, quase me tiraram! Meu pau fica. Hora da curva aí, hein! Ó, gente, faz essa curva direita aí, pessoal! Caralho! Peraí! Eita, alguém se fudeu ali, hein! Ah, meu. Ah, já era, pô! Eita, nossa! Nada se fudeu, aqui. Cara! Caralho! Nossa, eita, porra, nossa, sai, Didi! Fiquei muito zoado, mano! Que foi isso? O que aconteceu, Dina? Vagabundo, cara de pau, que rodou, fechou!
Meu Deus, mapa, moleque. Olha só. Essa ajuda que não tá me ajudando. Adoro. Pera aí, caraca. Adoro. Nada me ajudando aqui, eu tô fudido. Ah, você tá. Ah, cara, me bateram aqui na. Vai tomar no cu também, não. É, vem pra onde eu tô que você vai ver. Só tá todo mundo aqui ainda, Maria. O negócio tá. Tá aí. Ó, o isolante ali se fudeu. Caralho, Eric. Bora, Didi. Nossa, Didi. Ó, tô chegando, tô chegando. Caralho, Didi, não. Ó, toma cuidado com o kill do Zero. Tô gostando desse rebolinho aí que vocês estão fazendo. O Zero já me. O kill do Zero já me fudeu, não tá no gibi, moleque. Eu? Eu? Eu não fiz nada. É a volta dos que não foram, hein? É. Caralho! Mas e o Dildo, do Zero? Cara, aí, pra ele pegar mais a volta ainda, tem mais. Tem mais a volta ainda, relaxa! Ô, filho da puta, quem que é? O Zero já tinha perdido o cheque, ele foi botar em cima de mim. Caraca, eu tô pegando o vácuo do vácuo. Que isso? Que isso, Caio? Ué, ele tá pegando em cima do vácuo, o Caio tá costurando aqui. Que isso, Chico? Olha o Dinato cheirando meu pé aqui, ó, Dinato. Caralho! Na frente aqui, ó. Tá cheirando, bora, Chico. Vambora, vambora. Eita, eu te vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu ah, bagulho. É muito burro, mano. Além de porra. O negócio tá muito doido aqui. Não me diga, não me diga. Não me diga, não. Vou tacar vácuo. O cara apertou o bagulho no céu. Zero! Dildo zero. Dildo zero tá foda. Bora. Nossa, passei um cara aqui embrasado. Que isso aqui? A thumb. Para! Nossa, Eric, é muito bom na mãe, tem como. Não, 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 não. Não, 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 calma. Cheira, velho. Pode acabar. Caraca. Ô, filha da puta, fudeu o pequeno. Beleza. Fica aí. Pode acabar. Os caras lá atrás estão se matando, mas não sei, não tem nada a ver com isso. Tá uma guerra lá. Tá guerra mesmo. Guerra da carne. Bora, bora. Deixa aqui com os isolantes. Deixa com os isolantes isso aqui. Vai pra frente, modinho! Isolante é sucesso, hein? Nossa! Tá aqui, ó. Ah, Caio, aí, né? Você acabou de querer me fuder, seu arrombado? Cuida de recuperação, hein, Caio. Tem um quarto já. Boa, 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 Chico. Boa. Nossa, ficou com a mão, mano. Eu quero ver chegar em terceiro. Caralho, é verdade. Caralho, esse cara olha toma. O bondinho lá na frente, lá é, quietinho. Eu tava lá no bonde e o Jota me fudeu. Caraca. Eu não assumo esse B.O. Eu não assumo isso aí, não. Sai, Zero, sai! O Dildo zero, cara. Ô, moleque, eles não querem saber de bater nos outros, é arrombado. É um Dildo ambulante, sim. É um Dildo ambulante. Caralho, velho. Ah, os caras tão muito longe, sai, mano. Sai, sai, sai. Vai, vai, vai. Nossa, pra quem tá aqui, quem tá aqui, quem tá aqui? Porque você é um viadaço. Vaco. Porque tu cara parece que aquela parede. O senhor é ignorante. Parece mesmo. Vagabundo, cara de pau. Quer dizer, que? Vagabundo. Eita. Porra, foi mó bem nas outras corridas. Eita. Mano, essa aqui eu tava lá é na um frente. É um chup-chup, hein, Claudio, de dejado aí que eu tô chup, vendo, chup. Hein. Tamo aqui. E aí, gente, vamos conversar sobre a... Não, o DJ tá até na boca miúda, né? Eu tô falando aqui, pô. É. Terra do zero. Mas tá foda aqui, o bagulho tá tenso. Alguém não lembra do Boquita? Quem puder, roda o zero. Boquita? Quem que é Boquita? É o jogador. Era o jogador esse mesmo. Caraca, Boquita, moleque. Vai, Chico, vamos pelo trocar. Menos partido, caralho, vamos partido. Trocar. Chega aí. É a última volta? Meu Deus. Vaco, ah, não, não, não. Nada de vácuo, nada de vácuo, nada de vácuo. Yeah! Eu passei o caído no final, mano. Yeah! Pera aí, eu pego meu vácuo, não, deixa assim como é que tá, deixa assim. Nossa, posição aqui, intermediário. Caralho, caralho, que isso ali no final? Ó, fumaça roxa, gostei. O Caio, é muito aí, fudido, velho. Vai tomar no cu, Dinato! O Caio tomando o cu no finalzinho, velho, caiu embaixo da rampa, mano. Mas, tipo, bem feito no caso, né? É bem feito por quê? Só por... Entendi. Muito bem, você bem que já sabe. O canal isolante já tá começando a sofrer preconceito já. Discriminação. Discriminação aí, isolante. Que merda, viu, mano? Na moral. Vai terminar, Léo? Não, não. Tô no NC ainda. Mais fudido que eu não tem, não, velho. Caralho, velho. O grande vitorioso. Cara, eu acho que eu ganhei todas as. Eu acho que eu só não ganhei a primeira corrida de Blazer. Eu tô indo bem de Blazer.